salva a mensagem que aqui eu vim passar. Pra quem acha impossível algum dia conquistar. Guerreiro, e tô com espada em punho, transformo em texto certo tudo. E aí, senhoras e senhores, aqui quem tá falando é o Sr. Pedro. Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje, galera, mais um vídeo aqui de Minecraft. Mano, hoje tamo aqui em mais um episódio da nossa série Minecraft, o jogo. Sim, galera, Minecraft, o jogo, que é uma série que vocês curtem muito aqui no canal. Porém, é um vídeo meio que triste, sim, galera. Meio que triste, por quê? Porque, mano, provavelmente eu vou dar um fim na série, galera. Por quê, mano? Porque, eita, comeu um bolão aqui, ó. Boa, como é um bolão. Por que, galera? Porque basicamente não está rodando mais no meu PC, mano. Sim, como vocês podem ver, ó, tô andando aqui a 59 FPS. Calma aí, deixa eu dar um rolê por aqui, ó. Ó, vocês podem ver que não tá rodando vizinho. 40 FPS, 30 FPS, 30 FPS, ó, 36. Mano, olha isso aqui, galera. Tá rodando a 40 FPS, mano. Tipo, véi, normalmente eu gravo Minecraft a 500 FPS. Porque sabe que FPS é frame rate? Frame rate, sabe? Coisa assim. É o que mostra se o jogo tá rodando lisinho no seu PC ou não. O certo, né? O bom já é rodar de 60 pra cima. Só que, mano, eu moro numa vila que tá rodando a 30 FPS o jogo. Entendeu? Então, tipo assim, tá muito pesado. Eu cheguei na minha casa e ainda tá lagado, tá ligado? Às vezes trava e tudo mais. Então é isso, galera. Eu não sei se eu devo continuar com a série ou não. Deixa nos comentários o que vocês acham que pode ser essas travadas e tudo mais, porque é muito importante. Se você quer que eu tente continuar com a série, eu tento arrumar algum jeito. Deixa o like, deixa o gostei nesse vídeo que é muito importante. Mano, se inscreve no canal pra não perder no vídeo. É 3 vezes por dia, 1h30, 7 da noite, 9 da noite. E, mano, é isso. Vou mostrar pra vocês que não tô falando da boca pra fora, não é porque eu quero parar uma série, só que eu tava levando ela muito a sério. Só que, mano, acabou que começou a dar muito lag e eu ficava sem motivação de jogar, porque, tipo assim, tava travando mais do que jogando. Mano, não sei, galera, não sei o que pode ser. Velho, eu tinha pegado muito trigo, mano. Cadê meus pão? Putz, lá vai eu todo episódio pegar comida. Gordo é tenso, né, mano? Meu Deus. Meu Jesus amado. Mano, tua garganta tá meio ferrada, galera. Então, se você... Desculpa, mas é porque tá muito ruim minha garganta mesmo. E é isso, pessoal. Eu queria falar pra vocês, é isso, mano, basicamente. A série... não sei, velho, tá tipo muito beirando ao fim no meu canal, mas o canal da galera, do Kickbox, do Orion, do Mão, do Wikizinho, todo mundo provavelmente vai continuar, mas o meu canal provavelmente pode ser um fim, porque, mano, não tá rodando mais vizinho, tá ligado? Eu já diminui o gráfico, como vocês podem ver, aqui, ó, coloquei aqui, ó, no Fast, mesmo assim, mano, não muda nada, tá ligado? Tipo, não sei o que é, galera, não sei o que é, eu vou procurar saber o que pode ser. Pedir ajuda pra galera e tudo mais. E é isso. Basicamente isso, galera. Basicamente isso. Não faço a mínima ideia do que tá acontecendo com o meu Minecraft com esses mods aqui. E o duro que eu fui baixar um modpack pra testar. E não lagou, tá ligado? Pode ser alguma coisa que tá dando conflito. Alguma coisa do tipo assim, bem intensa, tá ligado? Então eu não sei. Eu não sei o que pode ser, galera. Mas... deixa o like aí, o gostei desse vídeo, se vocês querem que a série continue. Pra quem não sabe, é uma série de mods com a galerinha aí, que eu gravo normalmente. Então, se vocês querem que ela continue, deixa nos comentários e deixa muito like nesse vídeo, fechou? Só que, mano, na minha opinião, não vai dar mais. Tipo, não sei, só se eu conseguir arrumar algum milagre de parar de lagar no meu PC, galera. Algum milagre mesmo, tá ligado? Bom, deixa eu vir aqui, ó, diminuir os gráficos. E, mano, eu odeio ter que jogar com gráfico ruim também, tá ligado? Tipo, pra mim eu jogo nos gráficos bons. Porque, olha isso, ó, 30 FPS e o gráfico tá no ruim. Ai, que ódio, mano. Deixa eu tentar achar aqui. Aqui, boa. Trigo. G, galera, calma aí. Mano, odeio garganta ruim, galera. Eu odeio, mano, odeio muito. Eu odeio muito. Quando a mãe de vocês falar pra vocês botar roupa de frio e tudo mais, ouçam ela. Porque é sério. É muito importante que você não saia na friagem. Olha isso, minha voz. Ela tá falhando, tá ligado? É muito ruim isso. Mas, galera, é basicamente isso, mano. Basicamente é isso. Tô dando um rolê pelo mapa mostrando pra vocês que, mano, não tá rodando lisinho, não tá a mesma coisa de antes. Tá realmente muito lag, né? Muito lag mesmo pra mim. Então, não sei o que vocês querem que eu faça. Eu tô dependendo de vocês esse vídeo, vocês inscritos. O que vocês querem que eu faça? Sério, que eu retorne, que eu pare, que eu comece uma sozinho. Ou que eu faça um outro modpack com a galera, né? Com War Spawn, com coisas legais e tudo mais.
Não sei, deixe os comentários aí que é muitíssimo importante, né? Muito importante mesmo. Bom, galera, mas é basicamente isso, mano. Basicamente isso. É muito lag mesmo, de verdade, mano. Tipo, não é normal isso, tá ligado? Olha aqui, velho. Ah, foi aqui que... Aqui é uma passagem secreta. Que vai aqui, ó, na casa do Ikizinho e tal e tudo mais. Mano, eu vou mostrar pra vocês como é eu ir na casa do Orion. O tanto que laga, velho. O tanto que laga, mano. Tudo é Travis. Cantinho do Vigo. Mano, calma aí. Deixa eu ver aqui, ó. Que isso, mano? Calma. Aqui. Aqui. Deixa eu tentar achar a casa do Orion. A casa do Orion provavelmente é pra lá, né? Fechou. E galera, hoje vai ter mais dois vídeos aí no canal. 7 horas, 9 horas. Então não percam. Só vídeo top. Beleza? Não perde, mano. Não perde mesmo, mano. Não perde, não perde, não perde. Bom, calma aí, galera. Deixa eu dar um rolezinho por aqui. Que é muitíssimo importante. Eu quero vir aqui, sei lá, na casa do Orion e tudo mais. Pode ver, já vai começar meio que dar uma travada. Não sei que se no vídeo vocês conseguem perceber, saca? Mas a jogabilidade minha aqui tá bem, bem lagada, galera. Foda, hein? Loja de PC aí. Estúdio PC, essas Rockets, Terabyte, PyArt. Dei um PC pro Sr. Pedro, porque o Sr. Pedro não consegue mais rodar esses modpacks e dar 1.12 pesado, não. Olha isso aqui, galera. Começa a lagar, velho. É ruim. Tá ligado? É ruim jogar assim. Aqui provavelmente. Aqui é Doki Box, né? É. Aqui é Doki Box. Então, quero vir aqui, ó. Na casa do Orion. Casa do Orion é onde eu mais tenho queda de frame. Tem onde mais. Laga, velho. Olha que a Duke Box ainda já laga. Mano, agora olha a casa do Orion, galera. Ó, já tá 30 FPS. E eu nem cheguei perto da casa do Orion ainda. Olha isso. 20 FPS. 27 FPS. Mano, basicamente, essa aqui é a casa do Orion no meu PC. Ela roda muito travada, velho. Tipo assim, muito, muito. Tipo, papo de 20 FPS. Mano, não sei o porquê que dá tanto lag assim na casa desse Orion, mano. Eu não sei. Eu juro pra vocês que eu não faço a mínima ideia na vida. What the fuck? Que isso? Um baú gigante, mano. Low? Que isso aqui, mano? Mas pra que ele fez isso? Olha isso, tá ligado, galera? Tem que olhar pro céu pra deslagar. Tipo, basicamente, isso é um vídeo bem que... É um vídeo meio que aleatório isso aqui. Um vídeo explicativo e demonstrativo pra vocês. Pra mim, perguntar pra vocês se vocês querem que eu faça. Se vocês querem que eu... Que eu pare a série, continue, eu dou um jeito de arrumar, não sei. Mas é isso, basicamente não é show, não, meu, galera. Realmente dá muito lag. Não é de hoje que eu tô reclamando, é por isso que não tava sendo muito episódio da série e tal. Por causa mais disso, né, mano? É tenso mesmo, galera, de verdade. Jogar com lag é muito ruim. Acho que vocês jogam, muitas pessoas jogam com lag. E vocês sabem como que é, né, mano? Como é ruim jogar lagado e gravando, mano. É a pior coisa do mundo, velho. Pior coisa do mundo mesmo. Meu Jesus amado. E o que eu fico mais puto é que meu PC é melhor que o do Kickbox, um pouquinho melhor. E o dele não trava, tá ligado? Não sei o que aconteceu. É macumba no meu PC, alguma coisa assim. Porque eu não faço a menor ideia do que pode ter acontecido, né? Bom, deixa eu vir aqui. Fazer mais pão, porque nessa série aqui também a fome, meu filho. Vai igual louco, mano. A fome aqui vai muito rápido, mano. E a piscina, ninguém terminou ela, galera. Que bad, mano. Ah, mano. Ai, ninguém terminou minha piscininha. Meu Deus, que ódio, mano. Bom, mas é isso, galera. Eu vou ficando com esse vídeo por aqui. Espero que você tenha realmente curtido esse vídeo. Deixa muito gostei, muito joinha nesse vídeo. Se vocês querem que a série continue. Desculpa o vídeo ser um vídeo meio que eu andando pelo mapa, brincando e tal. Mas é que é isso. É um vídeo que eu queria informar vocês o que tá acontecendo. Por não tá saindo episódio, porque tá muito lagado. Não consigo jogar o jogo como eu jogava antes, né? E é isso, mano, é isso. Não sei o que pode ser, deem dicas do que vocês acham que pode ser. Do que vocês querem que eu faça com essa série. Que eu termine, não sei, eu tô dependendo de vocês inscritos, fechou? E é isso, deixa muito gostei. Se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. É 3 vídeos por dia, 1h30, 7 da noite e 9 horas da noite, fechou? Então não percam, galera, 3 vídeos todos os dias. Ativa o sininho aí do canal, que é muito importante. Que ele diz no YouTube, que ele avisa vocês também, né? E segue no Instagram, Facebook, Twitter. Se você me seguir no Instagram, no Facebook e no Twitter, eu vou seguir vocês de volta, vou curtir fotos suas e tudo mais. Então segue, tá na descrição, é muito importante. E é isso, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Tamo junto, obrigado mesmo. E é isso, desculpa minha voz, tá meio rouquinha aqui, mas fazer o que é a vida. Falou, galera, amo
vocês e comentem o que vocês querem que eu faça. E não perca os dois vídeos que vai sair hoje, 7 horas e 9 horas. Fui! Consegui! Meu Deus! Ai, oi! Tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau!